amores, bom dia, terça-feira, dia 27 de abril, 5h49 da manhã agora. Não sei se está dando para vocês verem, mas bora aí para mais um dia, mais um vlog. Vou gravar hoje e amanhã para vocês. Vamos ver se a gente termina esse vlog faltando aí menos 2 quilos aí. Pra minha meta de 65 quilos, gente, eu tô com um shortinho branquinho que não estava entrando. Ele entrou, ainda tá apertado. Eu vou experimentar hoje ele pra vocês verem como que ele tá, mas eu estou mega feliz. Vou fazer meu suco detox agora. Como vocês sabem, né? Eu mostrei pra vocês que eu comecei também a tomar uma vitamina, né? Porque é só eu começar a emagrecer que meu cabelo, acho que ele tem que cair, né, meu amor? E ele tá crescendo, tá bonito, né? Eu não quero que ele fique ralo. Então, vou mostrar pra vocês a vitamina que eu tô tomando de novo, né? Pra se vocês tiverem interesse. Depois, vou fazer resenha dele pra vocês. Vou fazer meu suco detox, 1 hora no meu simulador de caminhada, né? E alimentação saudável, né? O dia todo. Alimentação saudável, né? De reeducação alimentar. Pra bater minha meta aí, eu tô muito feliz. Como vocês podem ver, gente, eu simplesmente mostro o que eu como na realidade e que realmente dá para você emagrecer desde que você coma em poucas quantidades, entendeu? E fazer uma boa atividade física, um suco detox, um chá, isso tudo ajuda a emagrecer. Parece que, tipo, ah, a Rosiane emagrece muito fácil, mas não, gente, eu tô desde meu aniversário foi dia 24 de novembro, comecei em dezembro. Dezembro, janeiro, fevereiro, março, entendeu? A gente tá o quê? Abril. 5 meses aí eu fazendo atividade física. Nesse meio tempo aí também eu dei assim meio que uma parada praticamente assim com tudo. Mas aí eu dei a volta por cima, eu voltei com tudo. Então a vida é assim, de altos e baixos. Um dia a gente tá lá embaixo, outro dia a gente tá lá em cima. A gente não pode o quê? Desistir da gente, desistir dos nossos sonhos, desistir dos nossos projetos. Porque muitas vezes vocês falam nos comentários: Rosiane, você consegue, mas eu não consigo. Sim, você consegue, basta ter um pouquinho de força de vontade. Eu sei que muitas vezes é difícil, muitas vezes a gente não quer, muitas vezes a gente está desanimado, mas pega essa palavra de incentivo, levanta e vai, levanta e faça, se anime, faça com o que você tem na sua casa, não precisa gastar dinheiro, não precisa comprar outras coisas para você fazer a sua reeducação alimentar. Eu sei que estamos num período muito difícil, que tá difícil para mim, tá difícil para você, tá difícil para todo mundo, mas você consegue e eu tenho certeza disso, tá bom? Então pega essa palavra para você. Dei uma caída um tempinho atrás, mas eu voltei com tudo e tô aqui faltando pouquíssimo para poder bater minha meta, com minhas roupinhas voltando a servir. Depois eu vou continuar mantendo, vou continuar fazendo meus exercícios em casa, vou ver o que que eu posso fazer, se eu vou para uma academia, ou se eu contrato uma personal para poder me passar alguns exercícios com as coisas que eu tenho aqui em casa. Mas eu vou manter, eu vou continuar no peso que eu quero, que eu gosto, que é ficar magra. Então estou muito feliz. E vem pra cá, pra esse canal, vem fazer parte dessa família, se inscrevendo, ativando o sininho pra você não perder nada. Vá lá no meu Instagram, na minha página no Facebook, deixa um joinha, deixa um comentário nesse vídeo e fale hoje mesmo pra você: hoje eu vou mudar a minha vida, hoje eu vou mudar a minha rotina de vida, hoje eu vou praticar uma atividade física, eu vou passar a me alimentar melhor, vou ser uma outra pessoa. Então, bora aí pra mais um dia? Suquinho detox pronto. Vou tomar junto com a minha vitamina, que é essa daqui que eu tô testando, ó, pra cabelos e unha, que é a Captrat. 60 cápsulas, tratamento de 2 meses, né? Pra ver se esse cabelinho para de cair, né? Porque assim não dá, né, meu amor? Então, vou tomar aqui meu suco detox. Vou tomar minha vitamina e vou fazer 1 horinha no meu simulador de caminhada. Depois vou preparar meu café da manhã. Olha isso, gente, ó, o tanto que tá caindo. Eu vou juntar e vou fazer um bolinho para depois mostrar para vocês, porque eu quero mostrar na resenha. É só eu começar a emagrecer, eu já emagreci bastante,
que o cabelo começa o quê? Cai. É sempre assim, minha unha começa a ficar fraca. Quem mais se identifica, por favor? Gente, acabei. Fiz 55 minutos no meu simulador de caminhada. Depois fiz algumas séries de abdominais e de prancha, que qualquer hora dessa eu vou filmar pra vocês. E olha como eu terminei, suadinha. Nossa, olha a diferença, gente. Depois vou experimentar o short pra vocês, que não dava em mim, que agora tá dando. Ainda não tá assim do jeito que eu queria. Tenho outros já que já estão do jeito que eu quero, já que eu gosto. Esse branquinho, eu sou apaixonada nele. Em breve ele vai estar servindo também. Agora bora tomar um café. E você? Você mesmo. Você mesmo. O que que você já fez hoje por você? Vambora? Hora do café da manhã. Já tomei aqui, ó, praticamente água toda. Vou tomar esse café, vou lá na rua ajeitar algumas coisas, voltar, dar uma limpezinha, assim. Só uma limpezinha, colocar umas coisinhas só no lugar, que eu vou gravar um tour atualizado hoje por essa casa, né? Já fiz a introdução, só falta gravar o tour, que eu limpei a casa toda ontem, já pra isso mesmo. E pega esse rostinho fino. Agora eu vou começar a colocar umas séries de abdominais e prancha, conforme eu for emagrecendo mais. Atingir a minha meta, eu vou começar a fazer agachamento, exercício com caneleira que eu tenho aqui em casa e vou filmar para vocês também. Vou tentar filmar aqui em casa, vou para algum lugar filmar para vocês também o que é que eu tenho feito, assim, de alguns exercícios. Vou filmar algumas coisas lá pro Instagram também. Então me segue lá para você não perder nada, que é @RosianeOliveiraOficial. Vou deixar aqui para vocês. Então deixa eu mostrar meu cafezinho da manhã. Duas fatias de pão comum, que eu passei um pouquinho de manteiga na torradeira. Café com adoçante, estévia com óleo de coco e canela. E é assim, gente, que eu venho conseguindo emagrecer, comendo de tudo um pouco, em pouca quantidade, fazendo exercício, bebendo muita água, chá, suco detox, tudo que possa me ajudar no emagrecimento. E quem vem lá? Então, vou tomar meu café aqui agora. Gente, tomei um banho, ajeitei a casa, tá toda arrumadinha, né? Vou ver se consigo gravar o tour atualizado por ela hoje. Ajeitei meu almoço, né? Vou almoçar. Vou experimentar também a bermudinha branca que antes não tava entrando, agora está entrando, ainda está meio apertado, mas eu tenho certeza que ela vai ficar folgadinha. Tenho certeza, minha filha, porque focada aqui estamos, né? Vou mostrar meu almoço aqui para vocês agora. Fiz um filé de tilápia. Aí eu dei uma, pra não, como é que se fala, pra não esfarelar, né, eu acabei, como é que se fala, untando, eu acho, colocando só um pouquinho de farinha pra ficar direitinho, salada de alface com tomate, cebola, aí eu coloquei um fiozinho de azeite, sal rosa e um pouquinho daquele molho de salada que eu mostrei pra vocês, chuchu cozinhado no vapor com azeite e um pouquinho de sal rosa também. Então, esse aqui vai ser meu almoço, um copinho de água aqui. E é isso, gente. Vou almoçar agora. Viram só, gente, um almocinho top, bem leve, que me sustenta, pelo menos me sustenta, né? Bebo aqui muita aguinha também, ó. E vou jogar também um pouquinho de semente de linhaça dourada, que é essa daqui, ó. Agora eu vou almoçar aqui. Boa tarde, hora do lanchinho, chazinho de erva doce. Ó. Tava lendo os comentários e respondendo até agora pouco, né? Perguntaram se o meu chá ele tá adoçado com açúcar ou adoçante. Não, gente, chá eu sempre tomo sem adoçante, sem nada, já acostumei. E alguns biscoitinhos, sem, deixa eu ver, 5 biscoitinhos de maisena, daqueles que eu mostrei para vocês no vídeo de comprinhas que eu fiz aqui para casa. Então esse aqui vai ser meu lanchinho. Tô bebendo bastante água também. E é isso. Bom dia, meus amores. Quarta-feira, dia 28 de abril, vai dar 7 horas. Tô acordada desde 1 hora da manhã, porque eu não consegui dormir. Tava chovendo, dormi cedo também.
Tava meio cansada e hoje eu não tô assim, me sentindo muito bem, que eu tô meio cansada. Não sei, tô meio enjoada hoje. Hoje eu não tô assim naqueles dias bons, sabe? Mas assim mesmo já já passa. É, como eu prometi pra vocês, gente, eu vou experimentar dois shorts que não tava dando em mim e que agora estão. Vou experimentar agora pra vocês, que eu já tô aqui com ele. Esse short, quando eu comprei, quando eu tava assim, gordinha, né? Lá nos meus 76 quilos, é, que já foram embora. E que agora ele tá ficando muito, muito largo em mim. Ainda dá pra me usar em casa, tudo, mas só que ele tá bem largo agora. E vou mostrar pra vocês. Mas eu vou levar pra uma costureira. Mas eu vou levar para uma costureira boa para poder ver se tem como apertar, né, para aproveitar. Esse é meu corpo, gente, que tá agora, tá vendo? E olha o short. Tá vendo? Tá bem frouxo. Bem frouxo mesmo. E vou experimentar agora para vocês os que não estavam dando antes e que agora voltaram a servir. O que nem entrava antes, gente. É lógico que ele ainda está meio apertado, não tá do jeito que eu gosto. Mais larguinho, mas ó, já tem uma folga. Não entrava nem aqui nas pernas, gente. Força de vontade, foco, persistência. Que a gente consegue. Olha isso. Eu não foco apenas na balança, mas também nas minhas roupas. Então eu tô muito feliz, que eu amo esse shortinho aqui, gente, eu adoro. Tem um branquinho também que eu vou botar para vocês, que eu tô apaixonada que ele tá voltando a servir também. Já fecha tudo. Eu só gosto que fica um pouquinho mais largo. Agora que eu atingi meu objetivo, que é 65 quilos, ele vai ficar show de bola. Esse aqui, gente, é o shortinho branco, que também não servia. Olha como é que ele tá. Temos uma folga aqui também, ó. Só preciso que ele fique um pouquinho mais largo. E eu tô muito feliz, gente, com meus resultados. Olha só como esse daqui meu afinou. Tô muito, muito feliz mesmo. Então é por isso, olha só, gente, ó. Não desiste dos seus sonhos. Viram só, gente? Eu tô muito feliz com o meu shortinho que tá servindo de novo. Então, sim, persistência, alimentação, como vocês viram, não tem mistério, só se alimentar bem, saudável, atividade física, se alimentando com o que você tem na sua casa, que você também vai conseguir chegar lá. Tá bom? Bom, meus amores, vou tomar um café, tapioca com requeijão, meu cafezinho de sempre. Tá vendo? Com óleo de coco, canela e meu adoçantezinho. Não fiz exercício hoje, já tá um pouquinho tarde já, porque vai dar 9 horas. Eu tava gravando um reels lá pro meu Instagram, né? É, que agora eu emagreci, né? Daquele shortinho branco que eu experimentei e mostrei pra vocês, né? Já perdi peso pra caramba, eu tô muito feliz. Como vocês podem ver, o meu rosto está muito mais fino. A diferença. Tô muito feliz mesmo. E vou deixar poder tomar o meu suco detox no lanche da tarde. Então, no lugar de comer alguma coisa no lanche da tarde, eu vou fazer o meu suco detox. Mas só que antes de tomar o meu café, eu vou tomar a minha vitamina, né, pro meu cabelo. Porque conforme eu vou emagrecendo, o meu cabelo vai caindo. Mas isso aí é normal porque a gente perde um pouquinho de vitaminas, né? De 76 quilos aí, já perdi mais de 8 quilos, né? Então é normal. Deixa eu pegar água aqui. Só um minutinho. Voltei. Então peguei a água aqui, vou tomar porque eu tomo antes do café. Tem que tomar no horário que você já está acostumado. Então, depois eu vou fazer uma resenha. Vou aproveitar meu cabelo que tá esticado, não tá com tanto babyliss. Babyliss não, né? É tanto mira. E vou tirar uma foto, né? Pra comparar se cresceu também, né? A questão não é nem só o crescimento que eu tô querendo ver. Eu quero que pare a queda do meu cabelo, porque ele tá caindo muito.
E não precisem falar, ah, por conta do produto. Não é, gente. Não é por conta do produto que eu uso no meu cabelo, que meu cabelo tá super saudável, que eu trato ele bastante. É porque quando a gente emagrece, a gente vai perdendo vitamina mesmo, né? Então, o cabelo e a unha, a pele, a gente tem que fazer uma suplementação mesmo. Então é isso, gente. Vou tomar meu cafezinho aqui agora. Meio-dia agora, bora almoçar. Já tomei muita água hoje. Hoje a casa está toda aberta porque choveu a noite inteira. Então eu gosto de deixar a casa aberta para entrar uma fresca, né? E eu quero ver se esse final de semana eu gravo o tour por essa casa de novo. Não sei se eu gravo por cômodos, mas acho que eu vou gravar o tour pela casa. E se vocês ficarem com alguma dúvida, eu vou gravando assim por cômodos para vocês verem melhor, tá bom? E agora deixa eu mostrar meu almocinho aqui para vocês, que tá delicinha. Saladinha de alface com tomate, chuchu, cebola, três ovinhos cozidos e botei um pouquinho de molho de tomate, um pouquinho de sal rosa e um pouquinho de azeite. Meu copão de água está aqui, então esse vai ser meu almoço. Sim, gente, pode parecer que não, mas isso aqui me sustenta, porque olha só o prato, tem bastante salada, três ovinhos, chuchu, um copinho d'água bem cheio, então eu fico bem sustentada até a hora do lanche, que vai ser o meu suco detox que eu amo, que eu coloco colágeno, coloco um monte de coisa e também me alimenta bem. Então agora eu vou almoçar aqui. Boa tarde, gente! Quase 4 horas da tarde agora, porque eu estava enfrentando uma bela filhinha, porque em breve vocês vão saber o que que é. Um negócio que eu já tive, que eu consegui de novo, um precinho muito bom. Tá bom? Então, quando chegar, eu vou mostrar pra vocês. Vai demorar um pouquinho. Minha irmã que me indicou. Como eu falei pra vocês, de lanche ia ser meu suquinho detox da tarde, né? Que eu ia tomar. Então, vou tomar meu suco aqui. Tem mais ali ainda o restinho, porque dá muita espuma, que eu deixo bater bastante pra não precisar coar. Eu não gosto de coar meu suco detox. Então, vou lanchar aqui o meu suquinho. Bom, meus amores, vim aqui dar boa noite para vocês. Estou aqui com meu chazinho, né? Que vai ser minha última refeição de hoje. Meu chazinho de erva doce, que é ótimo, ajuda a dormir, ajuda a acalmar, relaxar. E o bom que já tá fresquinho, tá ótimo. Como vocês viram, gente, eu tô tendo uma evolução muito boa, tô muito feliz mesmo. Amanhã eu vou gravar o meu dia pra vocês, dando dicas de como começar aí também uma reeducação alimentar. Mas amanhã também eu vou mostrar o meu peso pra vocês, vou conversar sobre isso também com vocês. E dizer para vocês também que eu tô sempre falando, não tá sendo fácil, mas eu tô conseguindo, tô sendo persistente e aos poucos tô conseguindo atingir as minhas metas. Se você também tiver aí, não desista, faça alguma coisa por você hoje, começa uma caminhada, começa atividade física, começa a se alimentar bem hoje. Eu vou estar postando esse vídeo, vai ser na quinta-feira, né? Porque hoje é quarta, amanhã é quinta. Então, não deixe para amanhã o que você pode fazer hoje. Não tem dia certo para você começar a dieta. Não tem esse negócio de segunda-feira, Dia Internacional da Dieta, não. Você pode começar na terça, na quarta, na quinta, no domingo, quando você quiser. Comece com o que você tem na sua casa. Eu estou fazendo reeducação alimentar, estou fazendo dieta com o que eu tenho, com o que eu posso gastar nesse momento, entendeu? Então, você pode muito bem comer sim as coisas que tem na sua casa. É em pouca quantidade que você também vai conseguir. Em breve vou dar algumas dicas, vou estar falando sobre isso também com vocês, porque para mim não existe alimento ruim. Para mim, o que não pode faltar é alimento na minha mesa. O que tiver, eu tô comendo em pouca quantidade. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vlog. Se você gostou, clica no gostei, se inscreve no canal, ativa o sininho, vá nas minhas redes sociais. Vou postar muito conteúdo lá sobre emagrecimento também lá no meu Instagram, IGTV. Muita coisa de exercício, então vá lá me seguir, não deixe de me seguir, se chama @RosianeOliveiraOficial, vou deixar mais uma vez aqui para vocês, então segue lá que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Mais uma vez, obrigado por vocês sempre estarem aqui comigo. Tô tentando postar vídeo de segunda a sexta relacionado ao emagrecimento, um pouquinho sobre a minha vida pessoal também, tá bom? Para vocês se sentirem mais próximos de mim. E é isso, meus amores, muito, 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 muito obrigado por tudo e até o próximo vídeo.